Tá legal. A gente conseguiu descolar um Chiron de verdade. Eu vou te falar, é uma das coisas mais incríveis que eu já vi na minha vida. Mas... o crédito é todo seu. Você consegue. Futuro Speed Champion. Isso que eu tô falando! A Lego vence novamente! Que bela corrida! Mas se você me der as chaves, aí eu... tô zoando. É, fica com ele. A menos que... tá de boa. Fica com ele.